Deus, eu sou o Bispo Arnaldo e eu tenho uma novidade para vocês. Eu quero obrigar aqui a produção a fazer um programa de entrevistas do Bispo Arnaldo, daqueles, tipo Danilo Gentili, que imita o Jô Soares, que imita o cara lá dos Estados Unidos, e eu quero saber a sua opinião, então deixa aí o seu comentário, amém? E o programa de hoje é Escola Dominical, e o tema é As Sete Pragas do Egito do Mundo Moderno. Quais são? Vamos saber agora, amém? Senta que lá vem história. Xarabandai! Praga número 1. Música ruim. Ninguém aguenta mais, irmão. Esses cantores tudo desafinados, umas letras nada a ver, um instrumental que não tem. Eu não preciso mais beber e nem fumar maconha. É, meu pau te ama. É, meu pau te ama. E a plateia? Nossa, bravo, bravíssimo! Olha, melhor que Fred Mercury, genial! Ah, nossa, aplausos, aplausos! Praga número 2, o politicamente correto. Hoje em dia, um humorista não pode nem contar uma piada despretensiosa sem ser processado, perseguido, enforcado em praça pública. Olá, eu sou o Danilo Gentili e vou contar uma piada aqui de que era uma vez um português, uma gorda, um bichinha e... matem-lo, apedrejem-lo, queimem-lhe na fogueira, homofóbico, sexista. Praga número 3, vitimismo. Hoje em dia, todo mundo quer ser vítima de alguma coisa. Não existe meio termo. Ou você é vítima ou você é opressor. Mas é melhor ser vítima, porque sendo vítima você consegue mais coisas do governo e melhor destaque na sociedade. Amém? Olá, eu sou um homem que ficou muito tempo no sol, me bronzeando, e eu acho que eu tô um pouco moreninho. É, eu quero cota pra negro, é isso que eu quero, cota pra negro. Olá, eu sou uma mulher feia, e eu acho que todo mundo é estuprador, machista, sexista e nazista. Vou passar a menstruação na cara e mostrar os meus peitinhos. E eu sou gay, torcedor do Fluminense. Passei pó de arroz na cara e fiquei assim, branquinho. Exijo os meus direitos, quero usar tanto banheiro masculino quanto feminino. Quero superpoderes. Viva o movimento LGBT. E eu não quero nada, sou apenas um homem branco e hétero. Hétero, nazista, sexista, flamenguista, taxista, morte, morte aos héteros, morte. Praga número 4, militância política. Vivemos em uma época em que as pessoas defendem os corruptos que nos roubam como se eles fossem santos. Isso se chama militância política. Lula, ladrão, roubou meu coração. Mito, mito, mito. É, Aécio, PSDB, Aécio. Temer, Temer, PMDB. Praga número 5, fanatismo religioso. O religioso é muito engraçado. Ele diz que prega a religião do amor, ele diz que é a religião da paz. Mas se você fizer uma piada com a religião dele, ele te amaldiçoa e se bobear até te mata. Ah, eu sou católico, a religião católica é a única verdadeira. E eu sou evangélico, o protestantismo é que é o correto. E eu sou muçulmano, deixa eu contar um negócio pra vocês. Vem cá, vem cá, chega aqui, vem cá. Vem cá. Não, o que que foi? Conta pra gente. Alô, então... Para de rádio! Praga número 6. Fanatismo por futebol. Troço besta é torcedor de futebol, hein? Olha quem vem ali, um torcedor do Vasco. É, torce pro Vasco, né? Vou te cobrir na porrada. E eu torço pro Corinthians e vou bater em todo mundo. Ai, meu braço, minha perna. Enquanto isso, o jogador... tô muito feliz, tô nem aí, ganhei muito dinheiro. Olha quanto dinheiro que eu ganhei. E joguei pelo Vasco, Flamengo, Botafogo, Fluminense, a porra toda. Tô milionário, vou embora com meu dinheiro. Não, dinheiro fica, né, irmão? É o dízimo aqui da igreja, né? Como é que vai manter a igreja, né? Praga número 7, aparelho de celular. É, irmão, isso aqui pode ser uma bênção na tua vida, como também pode ser uma maldição, porque isso aqui, na realidade, é uma distração. Olha, eu tô falando aqui, já chegou o WhatsApp pra mim aqui, ó. É coisa importante, eu tenho que abrir, o cara tá falando aqui, ó. Peraí, só
responder mais um pessoal aqui. Ah, esse canal do YouTube é legal, vou me inscrever aqui. É o tal de Igreja Evangélica Pica das Galáxias, que tá quase com 500 mil seguidores aqui, inscritos. Não sei como é que fala isso, eu sou novo ainda no negócio da internet. Ah, tem que clicar no sininho, porque é o sininho que é notificado. Ih, tem rede social no Facebook. Vou mandar uma foto. Tirar uma selfie. Nossa, aqui não ficou legal não. Acho que o meu lado bom, o lado esquerdo aqui. Tira aqui uma foto. Ah, incendi o flash. Pera aí. Como é que clica aqui, rapaz? Tecnologia é um negócio fantástico, né? E aí, ó. Ah, essa aqui eu vou postar no meu Instagram. Ficou boa. Essa aqui ficou boa, produção. Ué, mas cadê todo mundo aqui? Produção! Ô! Oh! Pô, o pessoal foi embora, mas que falta de profissionalismo, gente.